impressionante, aonde a família do nosso inscrito passou um perrengue com uma lupina. Bora pro relato, galerinha! O relato de hoje foi enviado pelo meu inscrito Juarez Barlene. Vamos ao relato. Olá, GRP, boa noite. O relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora aconteceu comigo no interior de São Paulo, há 30 anos atrás, no ano de 1991. Nessa época, eu morava em uma casa velha de aluguel juntamente com a minha mãe e a minha tia. Fazia apenas uma semana que eu tinha me mudado para esse local. Esse local pertencia a um conhecido da minha mãe. Éramos pobres, sim, éramos. Porém, éramos honrados. Eu vendia doces que a minha tia mesmo preparava. E minha mãe era faxineira. Tudo corria bem até que a casa ao lado da nossa casa foi alugada por uma mulher extremamente estranha. O nome dessa mulher era Betty, uma senhora que aparentava ter uns 70 anos de idade e era extremamente sinistra. Pensa numa mulher peluda que tinha vários machucados pelo corpo. Os joelhos eram ralados, os cotovelos também eram ralados e ela vivia lambendo as feridas que ela tinha no corpo. Uma coisa muito louca. Como as casas ali não tinham muros de RP, já que era uma periferia, a gente conseguia ver e ouvir coisas estranhas que aconteciam na casa dessa tal de Dona Betty. A mulher não falava com ninguém. Malemar dizia um bom dia. E minha tia, que era a pessoa que ficava em casa preparando os doces, dizia que parecia que tinha muitas pessoas dentro da casa. Era uma converseira doida o dia todo. Num certo dia, minha tia estava estendendo roupa e se aproximou da janela da Dona Betty, pois escutou vários gritos vindos da casa dela. E achou que a velha estava morrendo. Mas segundo minha tia, ela ao chegar na janela de Dona Betty, avistou Dona Betty nua, deitada no chão, em meio a um círculo cheio de velas, falando com alguém, só que não tinha ninguém ali. Mesmo a minha tia ouvindo várias pessoas falarem ao mesmo tempo, minha tia, que era médium, deduziu que a velha era uma feiticeira e que as pessoas que a minha tia estava ouvindo falar eram espíritos. Ela se arrepiou toda, voltou rapidamente para nossa casa e começou a rezar enquanto terminou de estender a roupa. Só que não demorou muito, GRP. Minha tia, ao olhar para trás, viu a Dona Betty, que estava com um roupão, olhando para a cara da minha tia. E após olhar um tempo para minha tia disse para Dona Betty: boa tarde, Dona Betty. E a velha então falou: o que você queria comigo, mana? Você estava espiando na minha janela? Minha tia, transtornada, disse para Dona Betty: me perdoe, Dona Betty, eu achei que a senhora estava passando mal, eu ouvi gritos e fui ver se a senhora precisava de ajuda. Dona Betty olhou para minha tia e falou: não me dê trabalho, ou serei obrigada a eliminar você. Humanos são todos enxeridos mesmo. E você nem para oferenda me serviria. Está velha. Ainda se fosse uma recém-nascida, vamos lá. Minha tia ficou pensativa, achou que Dona Betty estava ficando maluca. Pois se minha tia com 50 anos era velha, Dona Betty era um dinossauro, né, GRP? Já que Dona Betty era muito mais velha que a minha tia. Depois de dizer essas palavras desconexas, a Dona Betty foi embora. Minha tia disse que pensou: mas que velha feiticeira abusada. É impressão minha ou ela me ameaçou? Era só o que me faltava, ter que lidar com uma vizinha doida.
Quando eu e minha mãe chegamos do serviço, minha tia nos contou o fato ocorrido. Foi aí que minha mãe, ao ouvir a minha tia, disse que se ela era uma feiticeira, isso explicava o porquê havia tanto barulho, até mesmo durante a madrugada na casa dessa mulher, e que tínhamos que redobrar as rezas. Eu, analisando tudo, disse para minha tia e para minha mãe que eu ia limpar a arma do meu finado pai e deixar a arma no jeito, pois a ameaça não era brincadeira, não. E talvez a velha não fosse capaz de fazer nada, mas poderia ter alguém que fizesse por ela. E assim eu fiz, já limpei a arma, recarreguei e deixei a arma no jeito, escondida. Os dias foram passando, nada de anormal aconteceu, até que numa certa noite eu levantei para beber água e vi pelo vitrô da cozinha, que ficava entreaberto, Dona Bete com uma vasilha, que eu achava que era uma bacia de barro. Mas depois eu descobri que aquilo era um alguidar. E dentro desse alguidar tinha o que parecia ser um frango morto com muito sangue. Era tanto sangue que chegava a derramar. Minha luz estava apagada, mas a luz do fundo da casa da Dona Bete estava acesa, o que facilitava a minha visão. Fiquei ali no escurinho, quietinho, para ver o que a velha ia fazer. E na hora pensei, vixe, a velha realmente manja nos paranauê. Após ela colocar a vasilha no chão, perto do capim alto, ela ficou parada, começou a olhar para a lua de uma maneira estranha, como se estivesse a contemplar a lua. Então algo saiu de dentro do capim alto, GRP. Aquilo era enorme, pelos pretos, brilhosos. Parecia que os pelos daquele ser eram realmente extremamente sedosos. Olhos amarelos brilhantes. E assim que aquilo se aproximou de Dona Bete, ela acariciou ele como se ele fosse um cachorro de estimação. Só que um cachorro mutante, né, GRP? Com feições humanas, dentes que não cabiam na boca, orelhas pontiagudas. E aquilo pegou o frango morto na boca, colocou o frango no chão, lambeu todo o sangue, depois pegou o frango e saiu correndo para o matagal. Dona Bete pegou a vasilha na mão e foi entrando para a casa dela. E foi aí que ela parou e olhou na direção do meu vitrô. E eu me escondi e pensei, calma, respira, Juarez, você está no breu. Ela não pode ter visto você. Só que não demorou muito, GRP, alguém se aproximou do vitrô. Era a Dona Bete, que colocou a mão no vitrô, abriu o vitrô totalmente, cheirou o ar e falou, estou cansada dessa família enxerida. Darei fim nesses humanos na próxima lua cheia, antes que eu tenha que me mudar por causa deles. E aí ela fechou o vitrô com tudo. E eu, que estava ali encostado na parede, fiquei quietinho, petrificado. Nem respirar direito eu conseguia. Fui pro meu quarto e não consegui dormir. Não chamei a minha mãe e minha tia, pois achei que não seria uma boa ideia acordar elas e a gente começar a conversar sobre isso. Então, assim que o dia amanheceu, liguei o som do rádio alto e contei para minha tia e para minha mãe o que vi e ouvi. Minha tia então disse, você viu um lobisomem, meu filho. Meu Deus, essa mulher, além de capeta, ainda tem domínio sobre a fera, não é possível? Minha mãe, que estava pensativa e calada, falou, vamos sair daqui e arrumar outro lugar, antes que algo de pior aconteça. Então eu comecei a procurar uma casa em outro local da cidade. Foi difícil, GRP, mas conseguimos achar uma casa. Essa casa que arrumamos também era em uma periferia, mas pelo menos não dava de fundos para nenhum matagal. Eu não consegui esquecer o fato ocorrido e ficava pensando no ser que eu tinha visto naquela noite. E mal sabia eu o que ainda me esperava. Preparamos a mudança na sexta-feira e o caminhão chegaria no sábado de manhã para levar tudo embora para a nova casa. Sexta-feira à noite fomos dormir e por volta de 3 horas da manhã algo inusitado aconteceu. Algo se jogou na porta da cozinha, então eu, minha tia e minha mãe levantamos assustados.
Acendemos a luz do fundo e, ao olharmos pelo vitor da cozinha, nos deparamos com algo surreal. Aquilo era enorme, só que não era o mesmo lobisomem que eu tinha visto naquela noite fatídica. Era uma fêmea de um lobisomem. É isso mesmo que você e seus inscritos estão ouvindo. Aquilo era enorme, tinha pelos marrons, olhos vermelhos feito fogo, dentes que não cabiam na boca, orelhas caídas. Tinha seios como seios de uma mulher, só que com muito pelo em volta. A cintura era estreita e o quadril mais denso. Era um monstro, era, mas tinha estrutura óssea de uma mulher. A face era a mistura da moléstia com a desgraça. Minha tia falou para mim: a velha não é somente uma feiticeira que adestra cão do capeta, não. Ela também é o cão do capeta em pessoa. Pega a arma, meu filho, e atira nela. Eu, no ápice do medo e do total pavor, fui até meu quarto, peguei a arma e caminhei até o vitrô da cozinha, engatilhei a arma e atirei na desgraçada. A maldita saiu correndo para dentro do capim alto e sumiu. Minha mãe começou a passar mal, minha tia deu água com açúcar para minha mãe e fomos tentando nos acalmar. Pela manhã, quando o caminhão de mudança chegou, a casa da Dona Beth era um silêncio total. Aparentemente, a Dona Beth não estava em casa. E se ela estivesse lá, JRP, ela estava extremamente quieta, pois não se ouvia nada. Nos mudamos e nunca mais eu voltei ali. Depois de alguns anos, um amigo meu se mudou exatamente naquela nossa antiga casa. Mas Dona Beth já não morava mais na casa vizinha. Você conversou com minha mãe, com a minha tia na webcam e pôde ouvir, analisar e coletar informações sobre o fato ocorrido com elas também. Não sei se Dona Beth está viva ou morta, mas que ela é perigosa disso eu não tenho dúvidas. E de boazinha ela não tinha era nada. Eu morro de medo de me encontrar com um bicho assim novamente. E depois do que eu passei, eu fico a analisar todas as pessoas que esbarram em mim ou pessoas novas que eu conheço. Eu fico a pensar, será que ele ou ela pode ser um canídeo? É mais forte do que eu já arrepiei esse questionamento, já que não sabemos quem pode ser um canídeo ou não. E pior, quem é do bem e quem é do mal? Eu sigo na fé, JRP, e peço muita proteção do Pai Todo-Poderoso, que ele possa nos livrar dos peludos e peludas do mal de plantão. Abraços a você, seus inscritos e inscritas. Obrigado por narrar o meu relato. Fique com Deus, Juarez Barlene. Bom, galera das trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistras, sinistrengues, sinistras. Agradeço ao meu inscrito Juarez Barlene, que muito gentilmente me enviou seu relato. A você, meu amigo querido, um hash treva beijos. Um hash treva beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história.